Oi, amores. Eu quero compartilhar com você algo que nós podemos considerar como a informação do mal do século. Algo sobre a depressão. Depressão é tão comum nós escutarmos que pessoas estão em depressão. É tão comum ouvirmos que líderes estão em depressão, estão abatidos, agoniados, querendo desistir de tudo. E aí, às vezes, chegam ao nosso coração dúvidas. Dúvidas a respeito da autenticidade do chamado daquela pessoa. Questionamos se verdadeiramente aquela pessoa está na presença de Deus. Porque nós somos marcados por paradigmas errados. Fomos marcados por informações que não são verdadeiras. Como se o servo de Deus não pudesse ficar triste, abatido, machucado. Como se alguém que tem o Espírito Santo não pudesse sofrer abatimento e tristeza. E começamos a dizer isso e isso se torna a verdade. Só que o fato de repetir tantas vezes uma palavra de equívoco não significa que ela vai se tornar a verdade. Quero dizer para você nessa hora que crente, filho de Deus, ungido de Deus, tem depressão sim. Eu quero dizer para você que a Bíblia tem exemplos muito claros de depressão, de homens e mulheres cheios de Espírito Santo. Eu quero trazer para você o personagem de Elias para você nessa hora. Elias era um homem tão cheio de Espírito Santo e tão certo de que estava na presença de Deus, porque ele diz tão certo como vive o Senhor, perante cuja face eu estou, não vai chover. E a palavra profética foi ouvida no céu, foi cumprida no céu. Elias tinha o Espírito Santo, Elias tinha paixão por Deus, Elias tinha uma injustiça no coração que o incomodava, que era o povo de Israel voltando-se para a idolatria. Então ele tinha uma indignação, na verdade, porque estava tudo errado. Ele era um homem certo, um homem reto e temente a Deus. E você conhece a história. Compartilhar uma palavra com vocês sobre desafios do ministério dado por Deus. Eu quero usar um personagem bíblico para nossa reflexão, João Batista. Você sabe que João Batista veio ao mundo para ser precursor do Messias. João Batista nasceu para anunciar a vinda do Messias. Se você perguntar qual ministério de João Batista é anunciar a vinda do Messias. Ele veio para anunciar que o Messias chegou e tudo foi sobrenatural. O nascimento de João Batista foi anunciado por um anjo. Seu pai, Zacarias, recebe uma visita de um anjo e anuncia a vinda de João Batista e anuncia a vinda de Jesus. Quando o menino nasce, o pai do menino foi tomado por profecia. Está no Evangelho de Lucas, nos primeiros capítulos. João Batista era um bebê e seu pai Zacarias olha para o bebê e fala para o bebê: tu, menino, será profeta do Altíssimo. Vais anunciar a vinda do sol nascente das alturas, daquele que virá para arrancar
do vale da sombra da morte, os que jazem nas trevas. Ele virá para anunciar a luz do mundo, e o Pai é tomado em profecia para dizer isso. Sobrenatural tudo isso. Porque ele era ainda menino e foi levado para o deserto. João Batista teve uma escola no deserto. Deserto é lugar de dependência total de Deus. Deserto é lugar de que, se Deus não quiser, não sobrevive. É lugar de sobrenatural. Tem que ser água da rocha. Tem que ter água, comida rara, escassa para sobrevivência. O deserto tem que ter a proteção. Porque tem chacais, porque tem serpente, tem escorpiões. E João Batista cresceu no deserto. E aí, num dia determinado, num tempo determinado, ele sai e vai anunciar a vinda do Messias. E de muitas maneiras, ele testificou que Jesus era o Messias. Ele ora diz: veio o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Ora ele diz: eu não sou digno nem de atar, desatar suas sandálias. Ele é maior do que eu. Ora ele diz, lá no batismo, lá no Jordão, ele diz: eu que tinha que ser batizado por você. Jesus responde: importa-se que se cumpra toda a justiça. João Batista testemunha viva, ocular, da manifestação da Trindade. Foi lá no Jordão. O Filho estava sendo batizado. O Espírito era visível. E aí, gostaram do que viram? Gostaram da minha história? Eu tenho muito orgulho dela. Não comecei na TV, não. Foi no Instagram e no YouTube. No Instagram, hoje a gente tem 217 mil seguidores e no YouTube 5 mil. Falando de fé, falando de Deus, falando de beleza, dando dicas para você. Você, mulher, que precisa se cuidar, que trabalha fora, que cuida do marido, que cuida dos filhos, que cozinha, mas que não pode se esquecer de você. Tá certo? Combinado? Até o próximo Pílula de Beleza!